Olha aí, que tranquilidade. Chovendo. Olha aí. E o cara bem tranquilo. Isso aí. Porto de Vitória do Xingu, aqui onde chega as voadeiras. E o bem-te-vi só cantando. Escondido em algum lugar. Olha ele lá. Olha ele aqui, ó. Como é que tá aqui, ó. Também. Lá o gato. E aqui o bem-te-vi. Olha aí, ó. É isso aí, valeu.